Olá, sejam muito bem-vindos a mais uma transmissão. Aqui Fabrício Rebelo falando ao vivo, hoje, dia 17 de agosto de 2021, agora exatamente 19 horas e 1 minuto. A quem nos acompanha já aqui no nosso chat ao vivo, na nossa transmissão, o habitual pedido para que se identificar qualquer problema com a transmissão, avisar aqui pelo nosso chat e aproveito também para lembrar a todos que não deixem de interagir conosco, deixando aqui seu sua avaliação, seu comentário, quem não é inscrito, aproveita para se inscrever e ativar as notificações, enquanto é possível, compartilhar este conteúdo e avaliar também as outras formas de maior interação aqui conosco. A temática de hoje é uma temática que vai. Ela surge praticamente de improviso, não tinha a programação de fazer esse vídeo hoje, mas algumas ocorrências recentes nos obrigam a trazer alguns comentários. Vou deixar só mais um breve aviso ao pessoal que se interessa pelo livro, que o novo lote já está disponível. Né? Aqui na descrição também tem o link para aquisição, são exemplares promocionais, autografados. E esses exemplares eh, já estão sendo enviados inclusive as primeiras aquisições. Conseguimos negociar com a editora a preservação do valor anterior. Então, quem tiver interesse, segue aqui o link que está na descrição do aqui da nossa transmissão. Aqui já come começando a nossa transmissão, a nossa abordagem, sempre lembrando que os, a divisão dos nossos capítulos fica aqui embaixo. Quem não tiver interesse em acessar ou assistir a tudo pode seguir aqui para o capítulo de sua preferência e o principal é de fato recebe o nome de tema principal que é a censura que está sendo imposta de diversas maneiras nós tivemos ontem uma decisão que é bastante difícil de ser entendida do ponto de vista jurídico porque uma decisão proferida pelo TSE que gerou não a, a proibição, o, o banimento do conteúdo, a restrição de conteúdo de canais, mas atacou a fonte de subsistência desses canais, né? confiscou os recursos, os repasses que são obtidos, os repasses financeiros, por esses canais. É uma decisão que, do ponto de vista jurídico, se torna uma decisão indecifrável. Porque o conteúdo não é tido como ilícito, tanto que ele é preservado, não se determinou a retirada do conteúdo, mas o, não se pode ganhar dinheiro sobre aquele conteúdo. Ou seja, existe uma atividade lícita, legal, permitida, tanto que pode continuar no ar, mas é um trabalho que não pode remunerar quem o faz, quem a ele se dedica. É uma. Aparente violação manifesta ao princípio da livre iniciativa econômica que é consagrado na nossa Constituição, difícil de entender. Procurei ler a decisão e não identifiquei ali nenhum dispositivo legal que permitisse um, esse tipo de medida, ainda mais pelo Tribunal Superior Eleitoral e atingindo pessoas físicas e empresas. Nós não estamos em período efetivamente eleitoral. Essas pessoas que eu saiba não têm, ou pelo menos ali não se identifica como vinculadas a partidos, como vinculadas a candidaturas, a próximas candidaturas, ou com interesse em se candidatar, o que torna uma possibilidade de identificação uh, do na natureza jurídica dessa decisão bastante difícil mas é dentro do cenário que nós estamos vivendo aqui no Brasil é mais um capítulo sombrio a atingir com uma, uma censura velada que atinge a liberdade econômica por um órgão eleitoral sem que estejamos falando de fato de eleições então é algo muito preocupante que nos deixa sem maiores perspectivas de conseguir continuar com qualquer trabalho de informação, repito aqui, o CEPED é um trabalho de jornalismo profissionalizado. Existe um registro próprio para que se faça jornalismo e aqui esse registro é aqui existe para que a gente possa fazer esse tipo de abordagem, mas aparentemente tudo aquilo que desagrada a, a o establishment a, a o estamento está ou o mecanismo como é apelidado popularmente está proibido Eu brincava hoje que muito em breve o destino dos conservadores né, os conservadores podem ser proibidos de simplesmente existir é nisso que nós estamos caminhando né nesse nesse o que nós estamos vendo por aqui e não só por esse tipo de decisão né? desse tipo de decisão do Tribunal Superior Eleitoral nós já estamos identificando outros tipos de restrições e hoje fui identifiquei né falei com ele agora pouco o a desmonetização global é né? o mesmo mecanismo e aí não por conta de qualquer decisão judicial do canal do Samuel Coach o canal que tem conteúdo riquíssimo, uma produção exemplar no universo das armas de fogo. Samuel é uma pessoa que estuda, né? A gente percebe isso todo o cuidado dele na sua produção de conteúdo, justamente para que não exista ali qualquer possibilidade de violação de regras, que a coisa seja toda certinha. Ele coloca todos os avisos possíveis e o canal dele hoje foi sumariamente desmonetizado integralmente desmonetizado e existe um respaldo para isso em novas regras que foram publicadas pelo YouTube, que são regras que a princípio entrariam em vigor em setembro, no dia 11 de setembro, mas que estão sendo antecipadas. né Parece que nós estamos vendo uma antecipação disso e a consolidação apenas do, da, das novas regras é que vai se dar até setembro. Então vai ser implementado gradativamente. E aí, e nessas novas regras, houve a proibição geral a que se faça qualquer tipo de anúncio ligado a armas de fogo. Só que isso foi trazido inicialmente e até gerou uma discussão dentre aqueles que são identificados como influenciadores no, do universo pro-armas que isso dizia respeito aos anunciantes, porque o texto que é colocado, né, o texto que é apresentado pela plataforma, como o, as suas novas diretrizes, dá a entender que não se pode fazer anúncios nesse sentido. No entanto, quando se lê mais detalhadamente esse material, ali se percebe que há uma margem para se considerar anunciante todo aquele canal que está no YouTube que recebe anúncios, que integra, o programa de anunciantes, né? o AdSense, que o programa que gera receita com anúncios aqui no YouTube. E todo canal que estiver inserido no YouTube, que receba anúncios, se sujeita às mesmas regras. E nessas regras simplesmente não se pode abordar mais qualquer coisa ligada à arma de fogo. Legislação, mecanismo, utilização, modelos, reviews, nada. Qualquer coisa que diga respeito a esse universo não será mais permitido no programa de é, anunciantes, né, no programa é chamado programa de parcerias do YouTube, e da margem, a sumária exclusão dos anunciantes, mas dentre esses anunciantes se inclui qualquer canal que esteja participando desse programa. Então, isso que aconteceu com o Samuel é um primeiro passo, é, aí. A possibilidade, a margem para que se argua uma violação de regras e se desmonetize integralmente os canais, né? todos os canais que têm essa temática, não precisa demonstrar, não precisa mostrar não precisa ser ninguém atirando, é falar, tocar no assunto mesmo, que seja o assunto para abordar a legislação, como é o que nós fazemos aqui, inclusive na descrição aqui do canal, nós abordamos que fazemos um jornalismo jurídico com, com foco em segurança e a legislação, nós né? falamos de leis sobre armas, mas aparentemente isso também tem margem a ser considerado violação dos termos de uso e o canal ser em breve excluído, sumariamente excluído. Então existe esse risco, Vim trazer isso aqui hoje porque a gente não sabe quando é que vai acontecer. Havia uma preocupação para setembro e havia ainda um rol um de discussões, interpretações a respeito de quais poderiam ser as saídas, o que é que poderia ser feito, e começamos a ser surpreendidos. Né? Coincidência junto com a decisão do TSE, o canal do Samuel Coach, não tem nada a ver com isso, não, não se trata disso. Mas esse trabalho pode simplesmente não ser mais admitido, ele, não, ele pode não mais ocorrer. Então é algo para que se eventualmente se procurar aqui o canal, se tiver uh, e ele tiver desaparecido, o conteúdo tiver sumido, a gente sabe que é possivelmente por alguma coisa nesse aspecto. Né? Então a gente está vivendo ao, ao tempos de absoluta incerteza existem algumas medidas judiciais que vão tentar ser tomadas, né? tentar questionar isso e isso vai ser mais fácil nos canais que têm de fato conteúdo jornalístico, porque entra a questão da liberdade de imprensa, que foi sobretudo o que socorreu ao, ao terça livre, né? então pode ser que canais com essa vertente sejam preservados e pode ser que nós tenhamos esse banimento é, tácito, né? os canais não sumam mas não posso monetizar, não posso gerar receita. E um canal no YouTube, se ele se profissionaliza, ele tem um custo elevado: equipamento, estúdio, criar estrutura em torno disso, pesquisa de pauta, o tempo que se investe, que é retirado de uma outra atividade. Então, é claro, para quem profissionaliza, para quem se dedica efetivamente a isso, é inviável manter qualquer canal. Com a proibição a, a se obter receita com isso. Então não existe dúvida de que esse tipo de medida inviabiliza a subsistência, a, a existência desses canais, e nós estamos aí com o risco iminente de que tenhamos de fato o banimento disso. Eu vi, o Samuel já comentou isso lá na, no vídeo que ele esclarece o que é está que acontecendo. E que há sempre aquela coisa, ah, vão para tal plataforma, vão para o Rambo, Vimeo, para ali, para aqui. Então não funciona, não funciona. É, o que se pode tentar fazer é um caminho com streaming pago, né, se criar um clube de associados, mas que funciona como semelhante ao que se faz com cursos, né, plataforma de curso, mas o alcance se torna muito. Restrito, né? isso aí acaba sendo uma atividade meramente econômica e não é o objetivo primordial de quem está aqui. O objetivo de quem está aqui é inicialmente informação e não adianta você só falar para quem está pagando para ouvir e, e não ter a abrangência de informativa que é o propósito dos canais, exatamente como a TV aberta, como a, o rádio, né? as estruturas que geram informação e em torno da informação do conteúdo que produzem, sobretudo com anúncios, parcerias e etc se consegue fazer essa essa subsistência, né? ter a, as fontes de receita. Então não é algo fácil, não é simplesmente dizer ah, muda para não sei aonde que está tudo resolvido, não é, não é muito difícil ter esse alcance. O YouTube é a maior plataforma. De vídeos do mundo, uma quantidade imensurável de conteúdo e não pode ser simplesmente substituída. Não existe isso de simplesmente trocar. Caso haja a ação mais radical, nós, em fatalmente, muito pouco tempo desapareceremos. Né? Não haverá aqui uma possibilidade de subsistência. Então fica aqui esse registro, né? minha solidariedade ao Samuel Coach. Né? Terrível à medida que o Samuel vinha se dedicando diretamente ao canal, né, vivia disso. Também estendo aqui a, a minha solidariedade aos outros canais que foram alvo da, da decisão judicial. E é agora, talvez, o momento de se pensar em alternativas, em uma outra forma dessa produção é, de conteúdo que possa sustentá-la. Né, possa ser autossustentável. Então era isso que eu queria trazer hoje aqui uma live bastante de improviso, fechando aqui o expediente no Cepedes, um dia bastante corrido, e só para deixar esse registro, porque como aconteceu com o Samuel, e a partir do dia 11 de setembro, isso pode aumentar em sua extensão e atingir não só a monetização, mas também a. A existência dos canais, os canais podem ser banidos. As regras do YouTube agora admitem inclusive o banimento sumário. Não precisa de strike, não precisa de aviso prévio, não precisa de vídeo desmonetizado. Se alguém achar ali que violou as regras, bane seu canal e fim de papo. Então fica aqui esse registro, a qualquer momento isso pode acontecer com este canal e com vários outros. Eu repito, aqui nós temos a possibilidade de alegar a questão da liberdade de imprensa, da liberdade de informação, por, por conta de ser uma atividade profissionalizada, mas não é garantia de que isso vá é, adiante representar a, a efetiva manutenção. Ninguém sabe o que é que vem pela frente. Então era esse o registro aqui, dá uma olhadinha rápida no nosso chat, a interação com o nosso público aqui agora na, na nossa Jogar ele aqui na tela para que a gente comece a nossa, transm... a nossa interação. Aqui o Eduardo Câmara disse que são tempos sombrios. O Carlos Anardo disse que foi o primeiro like aqui. Obrigado, Carlos. Pessoal dando boa noite. Falando da transmissão. O Robson Teixeira disse que não identificou nenhum problema na transmissão. Valeu, Robson. Aqui o Rodrigo Alcântara também falando que tudo certo com o áudio do vídeo. O Elias Souza dizendo que a situação está cada vez mais complicada, só há uma única saída. Eu nem vislumbro essa saída, lhe confesso. Não é algo que eu identifique de modo fácil. Aqui o Gregório Diniz, que é membro aqui do canal, um assinante, diz que está difícil. Tá mesmo? A situação não está fácil. As coisas não estão sendo conduzidas de um modo que nós pudéssemos sequer imaginar ser possível aqui no país. Aqui o Matheus Marques diz que o negócio é fazer pix para ajudar os canais. Essa é a alternativa mais direta, mas não substitui os programas de parceria, não substitui as assinaturas, as assinaturas elas estão atreladas a alguns benefícios, não se trata simplesmente de, ah, vou ajudar o canal, não, quem assina tem benefícios em troca, recebe os vídeos em primeira mão, participa de, de grupos, de mensagem, tem desconto, tem, tem vídeos exclusivos, a depender do nível, então não, não é algo de simplesmente... Fazer doação, colaboração direta. Claro, é importantíssimo. Em muitos momentos vai ser, inclusive para alguns desses canais, a, a, talvez uma sobrevida vai se manter com isso, mas não substitui. Né? Não substitui. É, a, a assinatura, eu sempre disse isso aqui no, no, no Cepedes, né? eu demorei até implantar. O sistema de assinatura, justamente por entender que havia necessidade de a ela corresponder uma prestação diferenciada. Né? Existe, claro, aquela colaboração é, e por ideologia, por convicção, pela manutenção, mas é sempre é, recomendável que se tenha essa troca. Então, talvez isso não seja uma possibilidade, principalmente porque, é, é, se bem que no Pix, é mais difícil. Né? Se criar qualquer outra plataforma, pode ser atingida. Também pelos critérios de, de desmonetização, como já aconteceu no, no Apoia-se, por exemplo, é, a situação é complicada. Aqui, Tocantinense de Palmas diz aqui: não se penhora salários e muito menos com confiscas. É exatamente isso, é uma decisão que, do ponto de vista jurídico, eu confesso não consegui entender. Não consegui entender, porque o conteúdo não foi considerado ilegal, não foi considerado ilícito, o conteúdo foi mantido. Não se determinou ao YouTube, a qualquer plataforma, que retirasse o conteúdo do ar. Se impediu que se obtivesse uma remuneração por conta desse conteúdo. Então, é uma situação. Como é que se explica isso do ponto de vista jurídico? Qual é a natureza jurídica dessa decisão, dessa liminar, proferida pelo corregedor do, Superior Tribunal, do Tribunal Superior Eleitoral contra particulares, não candidatos, não envolve partidos, com base em um inquérito, não tem. Processo ainda, não tem ação. Então, difícil. É algo, eu disse que hoje era indecifráveis O grande PPM tá aqui na live, grande honra minha. Abraço ao PPM por aqui. O grande José Simões. Aqui, o sítio Família Silva diz o seguinte: eu só reduzir aqui que parece que ficou grande. Aqui estão forçando a barra, como o Bolsonaro disse, estão esticando a corda, afinal, a Constituição, os abusos, a interpretação pessoal de cada um, difícil demais. Eu não acredito muito nessa história de. Eu disse até, falei isso ontem, né? Pra... Eu tomo isso aqui como... como essas afirmações que são fomentadas: de corda esticando, onça bebendo água, cobra fumando, sei lá mais o que, xadrez e não sei quantos. Tudo isso é bobagem, tudo isso é retórica. E que não tem. Não, existe a, a direita, os conservadores estão sendo quase massacrados e estão se iludindo, como se estivesse tendo algum tipo de vitória, estão se co reconfortando, como se houvesse um desespero dos esquerdistas, do inimigo, para é, ficar aí sempre um, se colocando um, numa condição superior. Não é verdade. Está havendo, na prática, uma aniquilação do pensamento divergente o pensamento conservador de direita, ele está sendo aniquilado. Né, por enquanto, se inviabilizando qualquer forma dele subsistir, né, dele se manter em, em meios de comunicação, em meios de divulgação, quem sabe, o que vem pela frente, ninguém sabe. Até se essa coisa não chega a, a proporções maiores. Aqui, Mateus diz que acha que isso tem ligação com aquela coisa das milícias digitais. O inquérito começou como isso, né? Então, não sei se é o. o não, não sei se tem ligação. Né? O inquérito das fake news, chamado Inquérito do Fim do Mundo, já mostrei aqui o livro sobre isso. Vale muito a pena. Reitero aqui o, o meu minha indicação para que leiam. Aqui, Tiago diz aqui: igual a tomada do Afeganistão pelo Talibã. Era para ser 11 de setembro, mas estão antecipando. É um desastre, né? Ia até comentar isso. O próximo vídeo que eu fosse fazer era justamente sobre isso, para falar do Talibã, para falar. Da, do desarmamento, né, que foi uma das primeiras medidas adotadas pelo talibã após retomar o governo, foi desarmar a população, caçar as armas da, da, dos afegãos para poder é, dominar mais facilmente. Né, isso acabou sendo antecipado. A ideia, né, o plano de retirada que foi traçado no governo anterior, no governo Donald Trump, era um plano escalonado, cheio de condicionantes. Só se sairia se houvesse a garantia de que não, não seria possível o Talibã rapidamente retomar o país, tanto que muita gente dizia que aquilo era pura retórica, que os Estados Unidos não iam sair nunca, porque aquelas condicionantes dificilmente seriam cumpridas, mas aconteceu dessa forma trabalhada, conduzida por Joe Biden, e agora o Talibã agora tem um país de volta, né? Tem a, a, fica de volta com a, o Afeganistão, né? então não vai ser surpresa se muito em breve ali começarem os atos, ou a, o planejamento, a expansão de atos terroristas, de novas investidas né? a partir dessa nova articulação. Aqui o Júnior disse que é, é o que eles querem, banir os canais de direita e só arrastar de globo como antigamente. É, possível, né? isso seria um sonho para muitos esquerdistas, inclusive muita gente que se dizia defensora da liberdade de expressão, né? mostra que a liberdade de expressão só é preservada quando diz aquilo que se quer ouvir, quando se fala é, de modo divergente, né? as vozes divergentes, aí não há liberdade de expressão, essas vozes devem ser caladas. Né? Aqui o Ronaldo Fonseca, membro aqui do canal, Boa noite, doutor Fabrício Infelizmente nossa liberdade está sendo retirada Por uma ditadura que caça a liberdade de expressão Está é, cada vez mais difícil E a gente percebe isso até em pequenas é, Em pequenas atitudes Nós que estamos, sobretudo, conectados Em um universo de redes sociais É difícil você identificar alguém Que em dado momento vai postar alguma coisa E já tem medo, já tem receio de dizer aquilo, já pensa algumas vezes se aquilo vai render alguma é, interpretação divergente, alguma punição. Ou seja, no momento que se faz isso, já não existe mais a liberdade de expressão, como foi concebida na Constituição Federal. E, aliás, é uma questão interessante: né? muita gente fica dizendo que ah, a liberdade de expressão não é absoluta, ah, porque não se pode ofender, não se pode isso, etc. Mas a Constituição Federal adotou o um sistema de reparação, é um sistema reparatório, que é que a Constituição assegura o amplo direito à manifestação do pensamento, que é a liberdade de expressão, né, que se resume nisso, mas com a responsabilização daquele que, ao exercer a sua, a sua liberdade de expressão, viola o direito de outra pessoa. Então, há uma reparação proporcional ao dano, inclusive em esfera moral, ao dano moral, que é um dever assumido por aquele que fala alguma coisa e, ao falar alguma coisa, atinge a honra de uma outra pessoa, causa um prejuízo a essa outra pessoa. O sistema constitucional é esse: assegura-se a liberdade de expressão, se há, com o exercício da liberdade de expressão, a, a, se cria dano. Se gera dano, ele é obrigado a reparar esse dano, dano material ou dano moral. É esse o sistema constitucional. Fora disso, é censura. E a censura é expressamente proibida por nossa Constituição. Mas, atualmente, né, a Constituição Federal talvez não esteja mais vigorando e eu esteja desinformado, talvez eu não, não esteja atualizado. É uma vergonha trabalhar na área jurídica e ainda achar que, que tem uma Constituição que não vale mais. Né? Mas pode ser que isso. É, este, tem acontecido. Aqui o Gaiteiro diz que não recebeu a notificação. Se inscreve aqui no link do Telegram, aqui embaixo no, no grupo, só para isso. O grupo não tem manifestação, ninguém fala nada, só são postados os links para os vídeos e as transmissões. Dá uma olhada aqui, que não corre esse risco. Guilherme Betega, da boa noite. Boa noite, Guilherme. Aqui o Matheus Estevão diz que o YouTube virou plataforma infantil. E aí, há tempos atrás, ele baniu qualquer. Possibilidade de monetização para canais para criança, né? Então, se voltou para o YouTube Kids, é uma situação difícil, não dá para entender, mas é uma entidade privada, né? É uma plataforma privada. Talvez seja a hora de se pensar em criar algum, alguma alternativa de streaming, mas aí é com grandes empresários, milhões de dólares. Alguma, pode ser que Donald Trump lá tenha algum interesse em né? fazer do Cater uma plataforma também de vídeos, não sei, mas não é, não é rápido. Nem, não é, nem, nem fácil, demora bastante. Aqui deixa eu ver se tem aqui a coisa. Douglas disse que já fez os backups dos conteúdos do seu canal. Se não tiver, sugiro que faça. A grande maioria já foi feita. Não tenho de tudo, não vou dizer que tenha todos os backups, de fato não tenho, mas a grande maioria já tem, depois que inclusive, as transmissões elas são baixadas na sequência. Né? Tem aí alguns HDs é, cheios do, do nosso conteúdo. Não tem tudo, mas tem muita coisa. Aqui ver se tem mais alguma coisa por aqui. Alguma manifestação. Deixa eu ver aqui. Aqui no nosso chat eu estava cá em cima. Aqui o Colinos, que é inscrito aqui no canal. A coisa está tão absurda que estão perseguindo até a mídia tradicional que não se alinha, jovem Pan. É isso. Conservadorismo vai ser proibido de existir. O que nós estamos caminhando é para isso vai ser uma pluralidade de pensamentos iguais, só vai se poder pensar no espectro progressista, no espectro esquerdista. Caminho sombrio para o Brasil, diz o Luiz F. Soares, concordo. Marcelo Borborema, em breve os clubes de tiro e atiradores serão os alvos. Já tivemos um ensaio sobre isso, né? Um deputado petista propondo o fechamento de todos os clubes de tiro no Brasil. Tem vídeo aqui no canal sobre isso. E quem sabe, né? A coisa pode ir. Mais adiante. Aqui agora diz o Neyson Martins: diz o seguinte: doutor Fabrício, pense bem em ser candidato nas próximas eleições. Pessoas como você são especiais, defender a pauta da liberdade, apesar de morar em Minas Gerais, torço por você. Eu fico honrado nisso, obrigado. Mas não é a minha vocação, eu já disse isso algumas vezes. Eu não tenho essa, essa pretensão, não me vejo fazendo campanha. Talvez se eu fosse participar do cenário político formal, fosse quando se admitir é, candidaturas avulsas. Não se precisar do, do, do ambiente partidário. Aí, quem sabe, talvez. Mas enquanto isso não for uma realidade, e ninguém sabe se vai ser um dia, não tenho essa pretensão. Guilherme Betega, eu prefiro contribuir com os canais que eu sou membro diretamente por alguma outra plataforma de pagamento. Assim não remunero o próprio YouTube. De fato, né, é o que ele chama aqui de comunista tubo. Guilherme, até sim, sempre tem essa opção, né? Aqui no, na descrição do, do, do vídeo, aqui das, das transmissões, também consta essa possibilidade. Nós temos essas possibilidades, inclusive com várias plataformas é, de Pix, de meios de, de plataforma de pagamento. Mas sempre existe essas alternativas. Mas o mais prático acaba sendo o sistema de assinaturas, porque é mais fácil de gerir, você inter, inter, entrega o conteúdo diferenciado de modo muito mais prático, né? Uma coisa mais dinâmica. Você tem mais alguma coisa aqui para a gente também não ficar se estendendo muito aqui? ver se tem mais aqui. O, o MakeNH diz aqui: vídeos definidos como privados podem sofrer sanções. Podem, podem. E privados ninguém assiste, mas o YouTube diz que pode também identificar nesses vídeos. Eles não são contabilizados para nada, mas ainda assim pode pode existir, sim. Aqui é o Eduardo Guimarães, quando possível, faça análise do artigo 7 do Decreto 9845 de 2019. Ok, vou colocar aqui na pauta. Obrigado pela sugestão, Eduardo. Foi Eduardo Guimarães, aqui o Eduardo Câmara. Tinha que desmonetizar as ONGs. É uma guerra assimétrica. Estão com a faca e o queijo na mão, nos fazem de gato e sapato. Interessante, hoje eu dei uma entrevista para o Terça Livre, falando inclusive desse financiamento das ONGs, é de Jorge Soros e. Companhia Limitada. Paulo Eduardo. e Braga de Almeida. Sei que não é fácil, mas não devemos esmorecer. Acredito que a nossa União é a grande solução. É, é se criam enormes dificuldades. né? É, não é questão talvez de esmorecer, é que chega um ponto que a sobrevivência se torna inviável. Nesse universo, eles conseguem sufocar a, a ponto de não se conseguir mais habitar esses espaços, ocupar esses espaços, né? Isso que, que é... o temor é por conta disso, não é por nenhum ânimo pessoal de ah, não estou ganhando mais, ah, estou desestimulado. Não, não é isso, se torna inviável, e se inviabiliza materialmente, se torna materialmente inviável. Essa permanência aqui o Sérgio Piccoli disse que comprem suas armas enquanto podem, comprem munição, máquina de recarga. Eu aconselho também. Eu acho, Inclusive, eu vi uma jornalista que hoje no, no Twitter ela tava, ela sempre teve uma postura mais isenta, né? não, não, não isentona, mas mais moderada, dizendo que finalmente ela resolveu comprar uma arma. Tem várias pessoas nesse sentido. Aqui o Humble é uma plataforma alternativa ao YouTube. Não é, não é. Eu já testei, já coloquei alguns vídeos lá. O alcance não chega a 1% do alcance do YouTube você fica falando pra ninguém. Você põe um vídeo lá e. Enquanto tem 7 mil views aqui no, no YouTube, você tem 70 lá. Então não é um. Não é um uma... E nosso canal já sofre diversas restrições, né? Nós sequer temos uma compatibilidade no lançamento dos vídeos na, na quantidade de views né? que seriam os views orgânicos. O, os vídeos aqui do canal eles só começam a ter maiores. É, visualizações depois que eles começam a circular e a fonte passa a ser outra. Eles começam a circular por WhatsApp, eles começam a circular pelo Telegram. Por, por, por mensagens né, em outros aplicativos, e aí as pessoas vêm assistir o vídeo porque receberam o link por lá. Mas o nosso, o nosso alcance orgânico aqui sempre foi muito reduzido, boicotado, né? não é nem, nem nada perto de, de compatível com a quantidade de inscritos e a quantidade de, de visualizações nessa partida. Então, por isso que é muito importante o compartilhamento. Esse compartilhamento posterior tem sido a maior fonte que é de trazer as pessoas para assistir o nosso conteúdo. Aqui foi o Renato, o Júlio Silva. Obrigado, Júlio. Aqui o Eduardo Câmara, disse que vai assistir, tá aí falando com uma outra coisa, ah, a entrevista do Terça Livre, beleza. É, acho que não foi, não sei se foi publicada ainda, que foi uma é uma pauta gravada sobre o trabalho de uma ONG daqui no Brasil. Eu não, não posso anteci antecipar ainda, mas deve estar saindo em breve e um dos temas foi justamente esse, esse custeio dessas entidades. Aqui o José Maria Pessoa de Melo Júnior. Quando será que vão começar a executar publicamente nós que defendemos a liberdade de expressão? Alguém sabe, é um temor, né? Se a gente pensar assim em termos mais extremos, eu acredito que isso vai acontecer, né? Não é uma, uma realidade. Mas quando você mata as ideias de uma pessoa, você mata a possibilidade dela se comunicar, dela transmitir. A, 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 os seus pensamentos, as suas análises, você está de certo modo já matando, né? Você já está eliminando parte dela, a personalidade. Aqui o Nelson TT chega aqui como apoiador, muito bem-vindo, Nelson, obrigado por chegar por aqui. Aqui eu acho que a gente encerrou. O Zico de Belém está aqui, está sempre em nossas em nossas lives. Acho que aqui a gente encerra. Não quero estender também, né? Para live já improvisada para que ela não fique muito grande. Então, com isso a gente vai aqui chegando ao nosso ao nosso final. Eu agradeço imensamente aqui pela audiência de todos. Espero que esse vídeo tenha sido proveitoso. Tem o um tom meio mais sombrio, mais triste, né? Evidentemente, não há como ficar feliz sobre isso, mas um tema é que tem que ser abordado e vamos torcer, buscar aí alternativas, procurar pensar, quem sabe até Pensando em conjunto, né, com o pessoal com os inscritos, quem sabe vão surgindo ideias. Se tiver aí alguma sugestão, bota aqui nos comentários porque a gente vá analisando, vá pensando no que é que pode ser feito. Reitero aqui os pedidos a todo mundo para que não deixe de interagir aqui com a gente. Enquanto isso é possível, registro um forte abraço a todos e os espero, se tudo der certo, se Deus assim permitir, em um próximo vídeo. Até lá.